expectativa. Vamos lá opinar pra gente. Lucas Pires, vem cruzamento pra área, cabeçada. Pires bateu na grande área a bola. Marcos Leonardo chutou no zagueiro, só fazendo o cérebro no peito, bateu no ângulo. Cabe até o chute, vai costurando ainda ele. Bateu travado, voltou, Batistão tentou girar, ela tá viva, Zanocelo. Partiu pra bola, jogou de curva na segunda trave, tentou o desvio, Maicon, olha a sobra do Zanocelo. Lá vem a cobrança do Santos, partindo pra bola, o Zanocelo.